Estou começando mais uma live. Hoje vamos continuar a continuação ao Tank Online. Vamos lá. Se eu ficar não volto. Ganhei 5 mil. Ganhei uma graninha. Uns itens a mais. Vamos lá. Esse aqui já é escolhi isso aqui. Vamos lá. Vamos lá. Espero carregar. É sempre quando eu faço um vídeo, mais um mês. Era 3 meses. Mas olha, vou estar de volta. Vamos ver se eu consigo fazer mais um vídeo mais. É um pouco mais para daqui. Vamos esperar carregar. Esperar carregar um pouquinho.
Agora sim mesmo, sem se preocupar, não. Nas últimas vezes não estava indo por causa que estava faculdade. Ah. Estranho ter demorado demais aí. Atualizar aqui, eu acho que deu problema.